visita aqui na Dente Spa, mês de junho, mês dos namorados, e nós escolhemos uma pauta, tudo a ver, né? Beijo no mês dos namorados, né, doutora? Porque beijo tem tudo a ver com saúde bucal, né? Tudo. E o beijo faz bem, viu, Malu? Faz bem, beijar faz bem. Faz movimentar a musculatura, faz a pessoa ter autoestima, claro. Mas para a área odontológica, o beijo estimula a salivação. Então, isso faz com que a pessoa deglute essas bactérias, então isso ajuda. Então facilita a limpeza. Pensando nisso, às vezes dá um pouco assim, ai, vou beijar, que sujeira. Não, mas o beijo faz bem. Além do que, o beijo é afetivo, né? A questão também do beijo é que se a pessoa que está beijando, ela tem resistência à cárie, ela vai passar, o beijo é vacina, então o beijo passa imunidade. Só que também fiquem espertos, porque se a pessoa também tem cárie, tem problemas periodontais, através do beijo também passa. Então tem que olhar bem quem beija. Então tem os prós e tem os contras, né? Então, mas eu quero que vocês beijam bastante no dia dos namorados, e não só no dia dos namorados. Pense, o ano inteiro. E pense em beijar bocas saudáveis, porque assim você tá se cuidando. E se você está em dúvida se a boca está saudável ou não, venha no... Exige o dentista. Exige o dentista. Na realidade, eu pensei que o beijo tinha muito mais contras do que prós. Não. A gente fica na cabeça assim que tem muito mais possibilidade de pegar a doença do que realmente prós. E quando você fala que exercita a musculatura, na realidade ele é bem positivo, né? É bem positivo, porém, vai uma dica aí pra moçada que às vezes beija nessas micaretas. Então, é muito comum, a gente atende adolescentes, pacientes mais jovens que... Ai, olha, eu beijei 20 numa noite. Isso é perigoso, porque isso acaba contraindo doença. Não só gripe, como mononucleose, a questão de herpes, então outras doenças. E isso é perigoso. Então acaba pegando saliva de várias pessoas, então você não sabe o estado de saúde daquela pessoa que você está beijando pela primeira vez, porque na verdade é um ato ali de beijoqueiro. Mas se você tem um parceiro fixo, que você sabe como ele se conduz com a higiene dele, então aí o beijo é muito válido, o beijo é realmente vacina. Então é esse tipo de beijo que eu acabo incentivando. Um beijo com um parceiro fixo, um beijo com uma pessoa que você vê que tem uma higiene, que tem um dente que brilha, você vê que ela tem uma higiene. Então isso tudo acaba sendo muito bom. Porém, de outra forma, beijar 20 numa noite, aí o dentista acaba ficando com o cabelo em pé. Então vocês entenderam, né? Ficou bem claro. Vamos beijar sim, mas vamos beijar o parceiro, né? O parceiro, então. A parceira. Isso. Então é beijar saudável. Doutora, e os bochechos, né? Eles ajudam, eles limpam, eles são indicados? Eu vou até relatar o que me falam, que... Ai, Alexandre, eu tô numa festa, eu tô levando um bochecho, faço um bochecho e vou beijar. As propagandas de TV fazem isso, né? É muito... Então, assim, na verdade, o bochecho, ele acaba diminuindo uma porcentagem de bactérias muito poucos. Então, assim, não vai diminuir no beijo a incidência de passar uma doença. Não. Pelo menos fica com a boca cheirosa, diminui se você se alimentou com algum condimento mais forte, tipo alho, tá no churrasco. Porém, a questão de evitar doenças, o bochecho não faz isso. Infelizmente, eu gostaria de passar isso, mas não é verdade. A questão também dos bochechos que me perguntam é a questão de bochecho com álcool ou antissépticos com álcool ou sem álcool. Sempre dê preferências a antissépticos sem álcool, pois os antissépticos com álcool, eles acabam provocando uma descamação na mucosa. Então, resseca e você acaba querendo manter, porque dá aquele frescor na boca, e isso faz com que você vai dar um beijo e tenha uma descamação celular maior. Então, você vai estar mais apto a contrair uma doença. Isso aí, tem que beijar com responsabilidade. Com responsabilidade, que beijo é perigoso, ao mesmo tempo, beijo é bom e beijo é vacina. Mas tome cuidado com quem você está se relacionando. Então, sabendo disso, você vai estar beijando com precaução.